Passa pra onde, Pedro? Vai pra Betioga, Parque Dom Pedro. Betioga, Parque Dom Pedro? É. Pô, legal. Vende pra longe, hein, Pedro? Vende pra longe. Olha o celular tocando aí. É cliente aí querendo comprar. Alô? Oi? Alô? Pra Betioga. Aê, pá, já fez uma venda aí, já. É. Não vou ficar mais rico. Tá certo. E a alface vende bem, Pedro? Vende bem. Vende bem, né? Exatamente. Legal. Vende muita coisa. Então amanhã nós vamos plantar aqui. Vamos plantar o quê? Amanhã, alface. Alface? Alface, vamos plantar uma bandeja de espinafre. Opa! Espinafre também pra mulher fazer bolo. Tá certo. Manda um joinha aí, Pedro. Beleza. Tchau.